de volta para mais um vídeo aqui no nosso canal. Você já é inscrito aqui no canal? Ainda não, ó. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Corre, se inscreva no canal, aproveita, já ativa o sininho para receber todas as notificações de vídeos novos. Já deixa aquele like pra mim, beleza? Aquele like esperto, aquele like maroto, que ele ajuda demais na divulgação do vídeo. Já corre também, já que você tá nessa pegada, se inscreva lá no meu Instagram. Se inscreva não, gente. Me segue. Eu toda vez... Fazia tempo que eu não confundi. Isso é muito coisa de tiazinha, né? Me siga lá no Instagram, @mamachulze. E se quiser, siga meu brechó também, @mamashopbrechó. Beleza? Gente, hoje o vídeo tá muito legal. É um vídeo fora de dia, tá? Eu vou postar esse vídeo quarta-feira, que no caso é amanhã. Eu tô gravando na terça. E eu quero fazer um teste, tá, gente? Não vai ser por enquanto, não vai ser um dia fixo de vídeo, tá? Quarta-feira. Por enquanto segue. Eu só tô fazendo um testezinho mesmo, de fazer um vídeo extra pra ver se eu consigo fazer, como é que vai funcionar. Se funcionar, eu queria fazer toda quarta um vídeo de culinária, fazendo alguma coisa de comida, alguma coisa diferente, sem muita regra, sem saber se vai dar certo, porque eu não sou cozinheira. E muito menos, já que eu não sou cozinheira, muito menos mão cheia. A prova que eu não sou uma cozinheira de mão cheia é o vídeo de hoje, tá? Deixa eu contar um pouquinho rapidamente, tá, gente? Vocês já viram aí no título do vídeo que eu vou fazer um bolo na air fryer, vou tentar fazer um bolo na air fryer, vai dar certo? Não faço a menor ideia. Pra não correr risco... Correr é ótimo, né? Tá até engasgando a mulher. Pra não correr risco, gente, eu não vou arriscar não, gente. Eu não sou boba, eu vou fazer esse bolinho de pacote, tá? Dona Benta, me patrocina, por favor. Essa receita, eu participo de um grupo de air fryer e eu vi essa receita, na verdade, uma receita mesmo de um bolo de cenoura. Eu vi de um bolo de cenoura e vi de bolo de fubá. Eu amo bolo de fubá, é meu bolo favorito. E eu fiquei muito tentada a fazer. O problema é que eu não tenho fubá em casa. E outra, eu comprei alguns bolinhos assim, desses de pacotinho, tá, gente? Por serem mais práticos e meu filho adora bolo. Então, de vez em quando eu faço um bolinho pra ele. Não que eu não saiba fazer bolo, gente. Eu juro pra vocês que eu sei. Eu não sabia não, tá? Mas graças à madrinha do meu filho, a Caterine, que é uma confeiteira de mão cheia, ela me tirou o trauma de fazer bolo. Eu fiz um cursozinho com ela. Então eu sei fazer bolo sim. Caterine, finge que você não viu esse pacotinho, tá? A receita que eu vi era lá do bolinho de cenoura, do bolinho de fubá. Uma receita feita pra air fryer. Se essa daqui vai dar certo na air fryer, eu não faço a menor ideia, gente. Não sei se vai dar certo. No pacote não fala nada sobre assar o bolo na air fryer. Mas eu sou abusada e... Só que eu tenho um outro probleminha. Pra gente poder assar um bolo na air fryer, eu preciso de uma forma que vá dentro da air fryer. As minhas são muito grandes. A única que eu tenho que cabe é essa piquititinha aqui. Então eu vou tentar fazer nessa mesmo. E como eu não sou boba nem nada, e eu não vou desperdiçar meu bolo Dona Benta de laranja, eu vou assar o que sobrar da massa no forno convencional. Porque sem bolo eu não fico. Caso não dê certo, gente, o do forno vai dar certo. Porque, cara, você solar um bolo de pacote, você tem que ser muito ruim. Por que eu tô falando isso? Eu solava todos os bolos que vocês imaginarem. Virava uma pedra, gente. Não era nem que eu solava, eu conseguia fazer o bolo pedra. E o único bolo que eu não solava nos bolinhos de pacote. Então eu passei a vida fazendo bolo de pacote. Até que Caterine, graças a Deus, Caterine, obrigada, amiga, obrigada. Caterine tirou esse trauma de mim e eu percebi que, na verdade, o que, que eu fazia de errado? Era meu forno, gente. Meu forno, ele era quebrado e eu não comprava outro fogão, não, tá? Ele tinha o vidro, o forno tem dois vidros, né? Um da frente e um de trás. Eu usava com o da frente quebrado. Então, acho que entrava ar no forno e não dava certo. Então, por isso que eu digo, gente, se nem um forno quebrado solava um bolinho desse, não vai ser air fry que vai solar. Gente, a massa já tá batendo aqui na batedeira. Eu parei porque eu falei tudo que eu fiz antes, mas não tava gravando. Porque eu tô rainha de fazer isso, tá? Vai aqui a massa, um pacotinho dessa embalagem aqui da Dona Benta. Deixa eu pôr aqui pra vocês verem. Aí eu coloquei também 3 ovos, 60 gramas de manteiga e 150 ml de leite. Aquelas coisas da batedeira, por que eu uso batedeira?
batedeira, porque eu não sei bater bolo na mão. É, eu quero dar uma salva de palmas, eu vou bater uma salva de palmas, não pra quem bate bolo na mão. Porque o bolo da mão, na verdade, o meu é mais preguicinha mesmo. Mas, gente, quem consegue bater clara em neve na mão merece palmas. Gente, eu não consigo, eu já tentei com fouet, comprei um fouet lindo, eu falei, agora minha clara em neve sai. Não sai, gente, eu fico três horas batendo. Eu vou pré-aquecer a air fryer, ela tá aqui, ó, minha pacanha, e vou pré-aquecer o forno, vou untar a forma, preparar. Ó, gente, no forno eu vou usar essa forma aqui, olha a diferença de tamanho delas, tá? Na verdade, vou fazer bolo de andares, hein? Vai ficar meio sambando aqui dentro, que eu vou botar com a cestinha mesmo, tá? Coloquei na air fryer e agora vamos ligar. Gente, quanto tempo será? Porque é uma coisa tão pequenininha. Aqui fala, cupcakes é de 15 a 18 minutos no... Opa, eu tô achando que eu tô filmando minha cabeça. É, aqui fala cupcakes de 15 a 18 minutos em 200 graus. Então, vamos chapuletar 200 graus e vamos botar 20 minutos. Porque é um pouquinho maior que um cupcake, né? E agora, pra gente não ficar sem bolo, porque a gente não é boba, a gente não vai ficar sem bolo, eu vou colocar o resto da massa nessa forma e vou levar pra assar no forno normal, ok? Ó, eu sei que enquanto o bolo assa, o que eu farei, ó? Vou tomar um cafezinho, porque eu não sou obrigada. Ó, olha minha xícara de vaca, que coisa mais linda, gente. Ó, gente, o meu bolinho da air fryer já ficou pronto. Ele ficou pronto em menos de 20 minutos, tá, gente? Eu acho, eu vim dar umas piadas, senão ele ia queimar. Olha só como ele ficou. Tá vendo? Ele assou, eu acho que direitinho. Tá soltando ali no, na lateralzinha. Então, acredito que deu certo, mas eu ainda não vou cortar ele. Eu vou tirar ele daqui pra ele não... que a air fryer ficar quente. É, e vou deixar ali no fogão esperando o bolo que tá assado, sendo assado no forno, ficar pronto. Deixa eu virar aqui que a luz é melhor. É, pra gente poder avaliar os dois juntos, ok? Amores, estão aí os dois bolinhos, o pequenininho da air fryer e o grandão do forno. Eu vou esperar ele esfriar um pouquinho pra poder desenformar, tá bom? E... vou partir e mostrar pra vocês os dois bolos que eu fiz. Um na air fryer e um no forno convencional. Agora eu vou cortar um pedacinho desse. Esse é o bolo da air fryer. Vou abrir aqui pra vocês. Aparentemente tá bom, gente. Ó. Não sei se a luz vai... aparentemente está ótimo, tá? A aparência dele não tem, não tá mofado. Solado. Esse é o bolo da air fryer. Vamos ver o bolo da air fryer e o bolo do forno. Eu achei, olhando aqui, que o bolo do forno tá mais fofinho do que o da air fryer. Vamos ver o gosto. Perfeito, gente. É. Gente, o que eu achei? Eu achei que o bolo do forno tá um pouco mais fofinho do que o bolo da air fryer. Mas não que o bolo da air fryer esteja ruim, não está, tá? Maravilhoso, eu achei que vale a pena porque fica pronto super rápido. Tudo bem que eu usei uma forma bem pequena, que consequentemente isso faz com que o bolo fique pronto mais rápido. Mas olha, eu acho que eu só vou assar bolo na air fryer agora. Super deu certo. Cadê meu café? Vou pegar meu café. Sensacional. O bolo bem de perto aqui na luz, eu acho que ele não assou muito bem. Aqui, ó. Ele não ficou solado, mas ele tá... ele não assou muito bem aqui, eu tô achando, ó. Talvez a gente tenha que usar air fryer numa temperatura um pouco mais baixa, pra ele não queimar. É, não assar tanto por fora e conseguir assar, cozinhar, né? Acho que é falar assar, né? Assar mais no meio. Engraçado que é bem na parte de cima, tá vendo aqui, ó? Então, precisa evoluir isso, hein, gente? Mas ele tá gostoso, mas minha sincera opinião, o do forno ficou melhor. Bom, gente, então é isso. Eu realmente achei que o bolo da air fryer ficou um pouquinho menos fofo do que o bolo do forno. Mas assim, super achei válido fazer o bolo na air fryer. Pelo menos esse bolo de pacotinho deu certo. Eu vou tentar fazer um bolo
preparando a massa e levando no air fryer. Eu tenho uma receita de bolo de fubá. Eu confesso que eu não gosto de bolo de cenoura. Então, provavelmente eu vou fazer o de fubá, porque cenoura, aliás, não só eu. Aqui em casa ninguém gosta de bolo de cenoura. Meu marido não gosta, meu filho não gosta. Então, voltei. Se bem que meu marido também não gosta de bolo de fubá, gente. Se eu achar uma receita de bolo de chocolate para air fryer, eu trarei essa receita. Ok? Bom, gente, é um vídeo que eu nunca fiz, espero que vocês tenham gostado. E eu vou ficar aqui, porque eu vou comer meu bolinho, tomar meu café, porque eu não sou obrigada. Mas eu vou tentar trazer outras receitas pra gente fazer juntos na air fryer e ver se vai dar certo, ok? Não só na air fryer, no forno também, vocês escolhem. Vocês querem sugestões? Me deem sugestões aqui de coisas que vocês acham que eu não vou conseguir fazer, que eu vou tentar, tá bom? Um beijo no coração de vocês e lembre-se sempre, eu amo vocês. Tchau, gente!